watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy. To be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphor of the fuck. Tem que ligar, né? Fala, galerinha desassombrada, tudo beleza com vocês? Mais uma vez, reagindo. Japoneses muito loucos, viu? Japoneses, não vou falar que desassombrado, porque eles são bem assombrados, viu? Desta vez, eles vão no hospital abandonado, velho, lá do Japão. É um laboratório também que eu tô vendo aqui. Cal sinistro, né? Vamos ver como que é um hospital. Vamos comparar o hospital daqui, que a gente foi em vários hospitais daqui do Brasil, abandonado, com o hospital do Japão, hein? Tem muita coisa lá, ó. Voltando o vídeo aí, ó. Lembrando, mandar um abraço pro Fly aí, ó. Que autorizou a gente a fazer esses vídeos com o canal dele. É diferente, né? Trazer alguma coisa diferente pra vocês aqui, né? Não ficar só na investigação. E aí, galera do Sinistro. Hoje, ô, louco, meu. Nós estamos agora caminhando pra um local que era um laboratório. Lá, hospital e laboratório fundado em 1972 a 1999. Então já tá 25 anos fechado. Caramba. Por que abandonado? Maus trato, falta de verbas. O paranormal. Falta de verbas, eu acho Japão. É, não sei como que é o sol lá, mas só sei que, ó, os caras, ó, o Fly Marrento aqui, ó, parecendo polícia, polícia, japonês polícia. Um hospital que foi construído em 1972 e foi, acho que até mais ou menos nos anos 90, e ele foi abandonado porque diziam ali que o atendimento era péssimo, muitas reclamações de pacientes, muitas coisas, o que levou com que fosse fechado e abandonado. E claro, como sempre, esses locais abandonados, vêm as histórias de coisas estranhas. Hoje tá eu, Walter, o grande Fly Energy aqui, e tem algo a colocar pra galera aí? E aí, pessoal, a gente vai entrar hoje no hospital aí abandonado. Claro que faziam alguns tipos de experiências, né? E tinha muitos maus tratos e outras coisas que a gente vai entrar agora para investigar. E fica com a gente aí, se inscreve no canal, dá um apoio aí pra gente. Bora lá para dentro para ver, sem muito mais histórias. Vamos lá. Então, começa mais um Sinistro no Japão. Tá sinistro mesmo, hein? Vamos entrar aí então, gente. Mano, olha o tamanho desse lugar, velho. Aí vocês já viram que eles já estão começando aí de noite. O que será que era aqui? De noite tá mais propício a aparecer as coisas, viu? Hã? Cara, o que você acha que isso aqui era um laboratório, um hospital abandonado, que faliu? Que faliu. Ele foi construído em 1979 e parou de funcionar em 2002. Por falta de verbas e maus tratos. E dizem que é tipo um laboratório junto com um hospital, né? Mano, tem várias portas. Da hora esse hospital, hein? É. Tá, ele é um vidão de investigação, hein? Mano, esse corredor dá medo. Oh. Nossa, esse banheiro é verde, cara. Do Palmeiras? Cara, o banheiro tomou um banheiro. Ou do Geleia, né? Cara, tem um corredor aqui, ó. Cara, isso aqui é o quê? Parecendo uma banheira de hidromassagem, né? Ai, tá cheio de vidro. Sala de banho. Nossa, velho, que é isso? Que susto. Cara, tem um esgoto aqui embaixo. Já vamos deixar quieto também. Eita. É, pelo jeito tá aparecendo um hospital daqui, né? Se vai pra cima, peraí, vamos vir pra lá primeiro. Bem largadão mesmo. Olha os fuzil, já tiraram tudo, já. É, ele já... Tá piscando aqui, acho que foi algum brasileiro que foi aí, viu?
aqui. Que porra é aquela ali? Tem uma coisa brilhando lá no fundo. É um reflexo ali, parece. Olha lá, ó. É isso que eu vi, ó. Vou voltar com a imagem normal, ó. Eu vi parecendo um vulto ali, ó. De frente, velho. Não é reflexo. Medo aqui. Que porra é aquela ali? Reflexo no escuro, assim, ó. Escuro, olha lá. Ih, rapaz. Essa portinha. Sério mesmo? Banheiro? Banheiro? Nossa, cara. Olha que sinistro. Banheiro de criança. Caramba. Caramba. Ai, velho. Tá em cima isso da porra. Cara, pra que no meio desse hospital esse negócio aqui, essa estante? Salão de recepção. Olha que colchão aí. Que susto. Nossa, isso daí não tá me cheirando muito bem não, viu? Cara, uma estante no meio do nada aqui, né? Que estranho. Galerinha, na minha experiência, um lugar abandonado, ainda mais hospital, você vai ficar com tempo de ficar mexendo assim nas coisas? Os japoneses são muito loucos, viu, velho? Outra, você viu que já teve ataques ali, que eu vi ali, parecia ser ataque espiritual ali. Você acha que vai acontecer alguma coisa com eles aí? O que vocês acham disso? Mano, é estranho, viu? Que bagulho me arrepiou agora. Eles estão sem proteção nenhuma ali, cara. Eles estão com Deus, né? Então... não estão fazendo nada de mal pra ninguém ali. Eles só vão ver as coisas ali, né? Mexer eles não mexem, né? Olha essa cadeira. Eu aconselho o Walter aí, o Fly, ir de dia, cara, nesses lugares aí, porque de dia é mais tranquilo. Aí se bater vários likes aí, vocês fazem uma meta, se bater vários likes, daí vocês voltam à noite pra mostrar pra galera que vocês não tem medo. Agora ir de noite assim na cara, velho, na caruda assim, é corajoso, viu? Nossa, aquelas cadeiras sinistras, hein? Por que essa cadeira tá parada bem aí no meio? Imagina, começa a mexer aí, rodar? A área que dava lá fora, os caras quebrou todos os vidros. É perigoso, hein? Encontrar um espírito aí, Postengeister, né? Espírito barulhento. Por que essas cadeiras vermelhas no meio aqui do nada, velho? Começa a arrastar esse daí, ó. Olha. Olha. Não sobra um japonês aí pra contar a história. Tá tendo vazamento já, tá escutando a água. Será que é água mesmo? Vamos ver o que tem aqui nesse quarto. Olha. Aqui era tipo uma cozinha. Pintor no chão, ó. Parece. Nossa, velho. Imagina dar de cara com alguém aí. Dá medo, hein? Meu Deus. Esse hospital aqui é grande, hein, cara? Não é aquelas clínicas pequenininhas, não. Grande pra caramba. E japonês aí também. Nossa. Anda tudo no estilo, né? Umas becas da hora, olha. O blusão aí é diferenciado, hein? Vamos ver? Olha, aqui ficavam os remédios. Ó. Recebeu uns presentinhos aí de umas becas japonesas aí dos caras aí, ó. Não parece que alguém abriu com tudo? De uma vez. Ô louco, bicho. Cara, tem umas pedras aqui. O que, que é isso? Nossa. Galera, deixa cara, eu fechar aqui. Que louco. A vizinhança aqui tá que nem a. Uia, a série louco, toda de graça, velho. Nossa. É grande hospital, hein? Caraca. Puta, que desperdício, né? Mano, aqui. Aqui mano, dá pra fazer uma festa, hein? Se eu entro aqui com o drone, arregaço, né? Fala aí. Vou entrar com o drone aqui. O cara tá com espírito de festa num lugar abandonado assim, velho.
Do nada, né? Os caras deixaram. É aqui, acho que onde ficava os remédios, né? Imagina uma portinha. Queria que uma portinha dessa batesse aí, ó. Do nada, velho. Só pra ver a correria. Cheiro de fantasma. Hã? É. O clássico. Eu só não entendi isso daí dos caras. Cheiro de fantasma, velho. É, pra subir lá. Caramba, é muito grande, viu? Esse daí com uma cadeira nem lá dentro, com cheio de extintor. Olha o assoalho aqui, caiu tudo. Ah, aqui era o main, né? Ali era a porta de entrada, ó. Ah, tá. Agora entendi. Nossa, tá cheio de coisa aqui. Cara, esse hospital aqui é grande, hein, velho. O que é aquilo lá? Aquele reflexo que deu lá? Teve uma sombra aqui, velho. De entrada, ó. Analisar essa sombra aqui que foi muito... É um reflexo, galera. Mas não é reflexo aquilo ali. É reflexo no fundo, mas na frente da porta, ó. Vocês podem ver bem na frente da porta, dá um reflexo lá atrás e parece que um vulto na frente. Presta atenção, ó. Cara, esse hospital aqui é grande, hein, velho. Não parece ser sombra dele. De entrada, ó. É, tem uma saída por ali. É estranho, viu? Nossa, tá cheio de coisa aqui. Cara, esse hospital aqui é grande, hein, velho. Olha lá, dá um reflexo meio que... Olha lá, ó. Atrás o reflexo, né? E na frente o vulto, velho, no chão. Estranho, viu? Acho que aqui era... Nossa, velho, aqui é a sala onde fica os pessoal que tava internado, eu acho. Não é bom sinal, viu? O vulto preto, velho. Esse lugar aqui... Energia pesada. Hã? E a sala da emergência... Nossa, dá até medo de olhar dentro. É, esse aqui é os quartos dos pacientes, né? Imagina, parece alguém correndo na direção de vocês aí. Aí, ó. Olha esse equipamento, velho. Pra eles colocar, acho que música, né? Pouco música no hospital. Cara, os caras tá... Acho estranho, por que que tem tanto poço assim? O japonês mesmo tá na vibe de uma... Dá uma balada mesmo, né, velho? Porque, deve ser que eles colocavam alguma coisa, pode ser música ambiente também, né? Não sei. Eu tô vendo aqui, eu acho que parecia ser coisa antiga, né? Uns gravador antigo de equipamento de... Que eu não entendo, né? Da área da saúde, né? Aqui, ó, tô vendo dois aqui, o vermelho e o preto aqui, aqueles negócios de... como que fala? De... trazer a pessoa de volta, né? Do além, né? A pessoa tá indo pro além, o pessoal tenta trazer de volta lá. Acho que música, é parecido, né? Interfone, ó. Interfone. Cara, sabe o que eu acho? Apesar estranho, que faz que sentido, viu? Poço assim, né? Cara, que perigo, velho. Andando pro chão, olha isso. Cara, por que que esse quarto aqui tá tão arregaçado, né? Botaram fogo aí, né? Parede. Nossa, tá tendo vazamento em quanto é lugar. Esse quarto aqui tá bem zoado. Pra isso, cara. Bimanto. Vamos ver pra lá? Cara, se você pisar aí, você tá. Você quebra aqui tá a casa feio. Aqui, você vai lá pra baixo. Muito fundo. O relógio parou nesse horário aí, gente. 8h25, quase 8h25, né? Eu acho que aqui era tipo de um bar, refeitório, né? Do hospital. Alguma coisa assim. Aí já pegou demais, hein?
um bar no hospital. Pior que não dá pra entrar, né? Tem que dar a volta. Os caras tá no espírito mesmo da da rave aí, né? Vamos ver? Em ritmo de festa, hein? Nossa, cara, já era. É, infiltração detonou tudo. O ruim é quando vai mais aprofundando, o risco maior da gente encontrar alguém. A água infiltrou tudo aqui, gente, já. Ou algum espírito agressivo, velho. É começar a vir pra cima, velho. Cara, esses baldes eles deixaram já do lado. Você não tem pra onde correr, não, velho. Não. Não, né? Vamos ver o segundo andar como é. Bro, isso aí não é andar, é aquela rotatória só. Não vai pra lugar nenhum. Não? Eu acho que não, é só aquela boca que roda, não tem caminho aí. Ô louco. Parece que eu vi alguém passando. Foi reflexo. Vou voltar pra ver. Não tem caminho aí. Foi impressão minha mesmo. Ixi, vai subir lá em cima, os caras são corajosos, hein? Nossa. Não se liga como tá isso. Olha pro chão, toma cuidado. Olha pro chão. Então esse segundo andar aqui eu acho que não tem mais poço, né? Ó, tipo aquele centro, toma cuidado. Olha, se liga. Nossa, velho. Aqui era o quarto. Caramba, é muito grande, velho. Quarto dos pacientes. O paciente, olha. Tá sentindo o cheiro? Cheiro de fantasma. Não tem um topo hoje. O sabão em topo. Cara, vamos abrir só um quarto pra ver? Ai, meu Deus. Ah, não tem nada, tá vazio. Imagina encontrar alguém dormindo aí. É, os quartos estão vazios, gente. Ainda bem, né? Parece que não, mas dá medo aqui, né? Sinistro no Japão mesmo, né, velho? O hospital já é meio estranho, né? Mano, olha esse corredor. Que sinistro, cara. No Japão? Credo. Quarto 25. É muito grande, viu? Cuidado aí. Cara, isso aqui não é sangue não? No colchão? Talvez seja. Probabilidade é grande, hein? Cara, eles podiam reformar isso aqui. Nativa, nossa senhora, olha esse corredor, velho. Tem coragem de ir sozinho até lá no fundo e voltar? Não tem. As palavras, só. Você é louco. Eita! Eita! Ele mesmo rezando pro outro não aceitar, né? Porque ele tem que ficar sozinho ali também, né? Esperar o outro ir até lá no fundo e ele ficar sozinho, né? Então os dois rezando pra não ficar. Um não ir e o outro ficar, né? Nossa, vixi, tá cheio de documento aqui. Documento é B.O., hein? Cara, tem um caminho pro terceiro andar ali, ó. Ó, a sala olha que legal, de monitoração. Ah, então. Sala de monitoração. Ele ficava aqui monitorando o pessoal, né? Aqui onde rolava a balada. Cara, que estranho. Uma porta que... Não, isso aqui tá estranho. Sabe por quê? Tem uma passagem por aqui, ó. E isso aqui é pra não vazar som. Por que será? Isso aqui é a sala dos loucos. Sala de tortura, né? Já se põe só a câmera. Ah, sala de máquina. Ah, é pra... Isso aqui é pra não vazar som, eu acho. É, pra não isolar o som. Isso mesmo. Ó, a água infiltrando aqui já, ó. Quando você andar, confere sempre o chão. Ah.
Mas eu acho que esse aqui deve ser tudo de concreto mesmo, né? Aqui... Ah, bom, aqui não tem nada. Aqui é uma cozinha. Né? Acho que o quê? Ah, não. Uma teia de aranha. Que susto! Onde? Aí, ó. Ah, verdade. Eu passei a luz e achei que tava uma coisa flutuando. É, dá pra ver. Vamos ver pra lá? Cuidado aí, você tá. Mas isso aqui desce lá pra baixo, né? Que é o quê? Caixa de fuzil, né? É. Energia. O que é aqui? Vamos ver? O lugar é muito grande, velho. Bora, amor. Cuidado. Legal, hein? Cara, tá tendo uma puta de uma... Filtração. Cozinha. Ali é a cozinha. Ah, que elevador, ó. Pra levar comida, né? É. Cozinha. Nossa, velho. Caramba. Cara, a água já infiltrou tudo aqui, ó. Que situação. Dá dó de ver esses lugares abandonados assim, velho. É, cozinha mesmo. Isso aqui tá parecendo, sabe o quê? O hotel luxuoso que a gente foi filmar. Nossa, tem uma... Bagulho de bater massa. É. Ótimo pra fazer. O lugar que sai as merendas, ó. Vamos tomar um café? Nossa. Olha, tem dois copinhos certinho ali, ó. Saúde. Cara, essas geladeiras é muito cara. Eita, ai, cara, que susto. Ah, alguém desenhou. Cara, tomou um susto. Cara, que é isso daí? Sangue? Não, não, não. É a tinta com a água sai a cor. Não é sangue. Nossa. Ô, louco, que susto, velho. Já ia virar filme de terror aí, hein? Isso aqui é desperdício, velho. É caro esse.